Como que é o nome do maluco que tá aí com a gente? O Rod FNR. Vamos ver. Quero ver. Mano, Vamos marcou confortar. ali. Tô indo lá E pra ele. agora? Mano, meu controle já foi de base. Preciso de um analógico novo. O meu tá puxando um pouquinho ali, mas. Igual eu te falei, né? Eu não sei lá, mano. Tu vai cair na lajinha aqui mesmo? Já caí. Deixa eu ver a outra lajinha aqui. Vou cair na outra lajinha. Isso daqui foi uma vez aqui que você morreu aqui 300 vezes, que você não conseguia mirar no cara, você lembra? Nossa, eu tenho permissão pra atacar todos os alvos. Você ouviu isso? Mano, tá muito cheiro muito ruim, velho. Meu Deus. Cheirinho de Bah. formiga. Mano, eu nem sei mais cheira de formiga, não. Já tô tão na brisa. Já tá descendo o prédio? Já tá Que lá prédio? Eu embaixo. já desci, já tô lá embaixo. Você acha que eu durmo no ponto? Às vezes. Meu nome não é Filipinas Games, não. Eu dou uma cochilada aqui, mas. É normal, né? Caraca, dinheiro aqui. Arminha, munição. Cachita. Ó, aqui, ó, tem bagulho de munição aqui, ó. Aqui você pega a munição. Deixa eu ver. Essa aqui é a cobertura portátil. Tá precisando de escudo? Não, não, vou ir contigo. Seria bom. Tu tá com quanto? 6 mil? 6 mil. Pô, papo reto mesmo. Compra um vantzão e usa pra nós. Pera aí. Essa arminha aqui, acho que é a mesma que eu tô. Droga. Dinheiro aqui. Tô com 7.600. Você quer vante? Pode usar? Você que sabe. Opa, foi Falei, tem dois interessante, aí hein? dentro. Foi Sabia. interessante. Eles estão indo na sua direção. Como assim, mano? Não, fugiram, fugiram, fugiram. Eu preciso de mais dinheiro agora. Eu preciso de uma graninha Fugiram. pra eu comprar o auto revive. Vem. Era só 1.000 pila, pô. Tom. Deixa eu marcar um bagulho de caçada. Pô, papo reto mesmo? Vamos aqui, ó. Eu tenho que trocar a arma porque eu tô com duas pesadas. Depois a gente vê isso. Vai, sobe aí, pega. Ele tá aqui. Só bora, vai, eu vou no carro. Vai no carro? Não, você fica, vai pelo chão. Mas vai nele. Já vi ele. Já vai, Boots. Tinha dois aí, você pegou os dois? Não. Tinha dois aí. Pelo menos de longe ali eu vi dois, tá ligado? Não era o alvo da caçada esse aqui. Não? Então tava mais pra cima, Tá me então tava com atirando. ele. Então tava com ele. Ele tá Pera por aí. aqui. Opa, tá de sniper, tá ali, ó. Tá aqui? Ali, ó. Onde eu marquei ali, ó. Tá andando ali, ó. Viu aí? Viu aí? Mas não era o alvo da caçada também. Não era? Não, o alvo tá pra cá, ó. Tá pra Não cá, era. tá pra cá, tá pra cá. Tá nesse rumo aqui, ó. Nesse rumo. Acho que tá Droga, não nessa tô. casinha ali escondido, ó. Acho que tá nessa casinha ali, hein. Eu vou pegar MM4 aqui. Tem um maluco caindo aqui. Mas já estão pegando aí no tiro. Cara, eu tô segurando com o Y. Tinha arma boa aqui? Eu, hein? Você viu um cara que tava ali ou foi você que derrubou ele?
Não, mano, tem nego aí, mano. Sai da porta. Tem que ver de onde é que tá vindo os tiros, pô. Vem, Filipão. Vai, Felipe. Caraca. E pedra. Sempre tem uma pedra no caminho. Ai, meio da treta. Tá feia. Aff, mano, eu não consigo mirar ali, ó. No rolê. Eita, o cara foi lá, mano. Ele ficou? Ele ficou lá, ele ficou lá. Ele desceu. A gente vai ter que ir lá, subiu, pô. Subiu, ele foi esperto, ele foi esperto. Vai descer aqui? Desce você, desce você. Eu vou me arriscar. Não, um carro. O cara tá aqui em cima. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. O cara tá aqui em cima. Eu trampei a saída deles. Ele tá aqui em cima. Tá aqui na escada. Ele tá aqui na escada. Cuidado aí que botou fogo na bagaça. Cadê o cara? Ele tá aqui comigo, pô. Tá aqui, ó. Vem pra cá. Não, pô. Eu tô falando do cara do outro time, velho. Então, pô. Tá aqui o squad inteiro ali, mano. Aqui, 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 aqui. Marca, dois passos. Marquei cima, ali, Felipe, mano. Marquei ali. Eu marquei o local, só você chegar dentro. É pra você entrar aqui, ó. Pela frente, pô. Vem, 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 vem. Vem, vem. Você tá dentro do rolê? Tô dentro aqui, tô dentro. Sai daí, mano. Tô saindo, tô saindo. O gás tá aqui. Eles vão ter que sair. Sai fora, Felipe. Mano, eu não entendi essas calmas. Eu falei pra não entrar no rolê. Eu entrei, mano. Tá aí o outro mano aqui. Falei, não, é porque o cara tava ali, mano. O cara foi por cima. Eu falei, fecha a saída deles. Não, você entrou no rolê. Pera aí, pera aí. Tô reanimando. Tu morreu? Eu que morri. Eu caralho. Morri. Ganhei, ganhei. Show. Deixa eu ver aqui essa. Nossa, tá bem pro lugar da treta ali. Vamos por essa ruinha aqui. Vou pegar a caçada. Vai pegar? Beleza. Vou passar aqui na lojinha. Puta, eu não tenho nada. Filipão. Tem nego aí dentro? Tem, tem. Eu marquei o cara. Deitei um aqui. Aqui vai pra mim, eu acho. Foi dois. Tem mais um. Matou? Tem mais um aqui. Cadê? Cadê, cadê, cadê? Marquei, marquei. Ele foi por fora. Tá bom. Eita, o gás. Olha o gás, olha o gás, olha o gás. Ele tá ali, ele tá ali. Mata ele aí, Felipe. Aff, mano. Pode deixar, eu vou usar o reanimação aqui. Aff, mano. Não acredito. Pode indo, pode indo, pode indo. Pode indo. Vai, chega, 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 chega. Chega, chega, chega. Não! Meu dinheiro, mano, tá todo lá. 13 mil, cara. Já era, Felipe. 13 mil, mano. Ah, fi. Nossa. Ah, fi, mano. Eita. Nossa. Brinca não. Vocês têm gulag ainda, eu não tenho.
Pronto, boa. Foi. Percebo. Caralho. Parça nosso tá no gulag ainda. Caraca, caí no meio do nada, mano. Ai, sem nada. Foda. Eu devia ter ficado ali no corpo. Eu fiquei de olho nos caras, mas eu não me atentei ao... Ó, vamos fazer o seguinte. Morto não fala, hein? Tá certo. Morto não fala. Pronto, vamos ver se vai dar bom. Opa. Ah, que isso? Ah, como assim, mano? Não tinha ninguém aqui. Ah, velho. Ah, para, né, mano? Caralho, o parça nosso não consegue ninguém no gulag lá. Vamos esperar pra ver. Esse gulag é foda, devia ser 30 segundos, mano. Ficar preparando até achar alguém. O foda agora, velho, é tipo, praticamente no meio da partida, né? Cair ali sem nada, tá ligado? Mano, ah, cara... mano. Não. Nós foi bem pra caramba até, velho. Vacilamos ali no, com a safe, tá ligado? Pois é. A gente ia se sair bem ali se não fosse a areazinha ali, pô. Nossa, mas eu tô puto ainda. Eu fechei, eu fiz puta estratégia. Peguei o carro, tranquei a porta. Eles não iam conseguir sair. Não, mas saiu pelo outro lado, eles pularam. Tanto... Então essa era a ideia, o carinha do nosso time tava em cima. Eu tava fechando a saída de trás. A partir do momento que você falou eles estão aqui, eu achei que eles estavam...